Com o objetivo de comemorar o centenário da proclamação da República, o Grêmio Recreativo e Escola de Samba Imperatriz Leopoldinense apresentam o enredo Liberdade, Liberdade, abre as asas sobre nós. São 3 mil componentes, distribuídos em 27 alas, onde desfilam 50 destaques, 240 baianas, 400 crianças. Um terço das fantasias foi fornecido pela própria escola aos componentes que não puderam comprar. O desfile da Imperatriz Leopoldinense vem em 5 partes, identificadas pelo colorido que apresenta. O fim da monarquia recebe o brilho do amarelo-ouro, presente nas roupas de época dos nobres e serviçais, durante o último baile do Império. A Guerra do Paraguai é lembrada com cores neutras que realçam a figura do patrono do exército, Duque de Caxias. Com as cores de sua bandeira, a imigração italiana é homenageada pela escola que relembra o início da cultura do café. A abolição da escravatura é comemorada com as cores verde e branco, que simbolizam paz e esperança. A proclamação da República chega com as cores branco e prata, simbolizando um período de paz e prosperidade. O voo da Águia da Liberdade, pairando sobre as armas da República, encerra a bonita apresentação da Imperatriz Leopoldinense.